assim, ou eu disparo. Idiota de merda. Por favor, não... Sacana, a Lauren morreu. Mataste-a, foda-se. Para, para, imploro-lhe. O idiota do teu filho matou os miúdos, não foi? É o assassino do origami. Não, não, ele está inocente. Ele não é um assassino, não é um assassino. Mentiroso de merda. Agora diz-me a verdade. Não, não, por favor, não me faça mal. Última oportunidade. Não sei, juro, não sei de nada. Pare, pare, imploro-lhe, eu conto-lhe, vou contar-lhe tudo. O Gordy sempre quis divertir-se, percebe? Ele queria ser como o assassino do origami. Ele raptou aquele miúdo, deixou-o debaixo d'água demasiado tempo. Foi um acidente infeliz. Ele só queria brincar. Ele contou-me tudo. Estava a chorar, estava tão arrependido pelo que aconteceu. Fez o que fez. Mas o Gordy... O Gordy é meu filho. Ninguém lhe sentiria a falta. O quê? O rapaz que o Gordy matou. Ninguém lhe sentiria a falta. Era lixo das ruas, como tantos outros. Seu monte de merda nojenta. Então e o John Shepard? Porquê é que coloca flores na campanha? Eu era o dono daquela obra onde ele morreu. Nunca me esqueci. Coloco flores na campa dele há 30 anos. O João tinha um irmão gêmeo. O que é que lhe aconteceu? Não sei. Foi adotado, acho eu. A mãe dele. A mãe deve saber. Chama-se Anne. Anne Shepard. A rapariga, a Lauren, era apenas uma puta. Vai esquecê-la num instante. Venha trabalhar para mim, Johnny. Eu pago-lhe bem. Vai poder ter as raparigas que quiser. Nunca voltes a dizer o nome dela. Estás a ouvir? Nunca. Meu coração! O meu coração! Depressa! Os meus comprimidos! Naquela gaveta, ali! Shelby! Volta aqui! Porra!